Oi, pessoal. Pessoal, olha só que coisa linda, né? É, para nós que cultivamos orquídeas, ver isso aqui acontecer é assim, é a certeza, né, que tudo tá bem, que o substrato tá bom, que a luminosidade tá boa, que a umidade tá boa, que a planta tá firme. É, muitas pessoas me mandam mensagem, falando sobre essa questão aqui, ó, sobre o enraizamento das plantas, das orquídeas, que fala que não consegue, que a planta demora muito para dar resposta. Assim, pessoal, não tem como dizer exatamente quantos dias, depois que você faz o replanto na sua planta, na sua orquídea, você faz tudo certinho, não tem como dizer assim exatamente quantos dias depois que ela vai lhe responder, com o enraizamento, não. Tem plantas que é mais rápido, tem outras plantas que já demora mais um pouquinho, mas assim, tem algumas coisas que você precisa fazer para que isso aconteça o mais rápido possível. Porque a raiz, pessoal, com toda certeza, sem nenhuma dúvida, é a parte mais importante da sua orquídea. É pela raiz que ela absorve água e nutriente. Ela absorve água e nutriente pela raiz. E ela armazena essa água e nutriente nos bulbos. Para quê? Para que ela fique assim, ó, bonita, bem hidratada, tá vendo, ó? Mas para que isso aconteça, para que a planta fique assim, ó, bem, ela precisa ter raízes. E para ela lhe dar raízes, né, lhe mostrar o resultado o mais rápido possível, você precisa tomar alguns cuidados na hora do replante. E o cuidado maior, o principal, é você deixar sua planta firme. Ó, aqui dá para ver, ó, tá vendo que eu amarro aqui, ó. Amarro aqui, ó, tá vendo? Sempre, no caso, as catileias, é na junção, ó, tem o bulbo. Aí tem a folha. Eu não posso amarrar aqui, ó, no meio, porque eu posso marcar essa planta, porque como aqui ela guarda água e nutriente, quando ela for hidratando, se eu amarrar aqui no meio, ela vai ficar marcada. A gente chama de estrangular a planta, né? Então assim, ó, não precisa amarrar com muita força, não. É firme, um firme que não maltrate sua planta. Tá vendo aqui, ó? O palito de churrasco, na hora que eu fui fazer o replante, eu atravessei um palito de churrasco, fiz um furo no vaso e atravessei, ó. Tá vendo onde ele veio sair aqui, ó? Daqui. Aí o palito passa por cima do rizoma. O rizoma é essa parte aqui, pessoal, ó, que liga um bulbo ao outro, ó. Aqui tá vendo um bulbo, aqui tá saindo, ó, uma brotação nova que mais tarde vai virar um bulbo. Aqui por enquanto é broto. Enquanto tá pequeno assim, ó, é broto. Esse aqui, ó, é gema. Então, rizoma é isso aqui, ó. É isso aqui que liga um bulbo ao outro. Então, passando aqui no meio, isso aqui é o rizoma. Ó. Então, olha só. Tá vendo, ó? Passei o palito de churrasco, prendendo aqui no meio do rizoma. E o palito saiu aqui do outro lado. Tá vendo? Agora, já tem bastante tempo que essa planta foi replantada. Agora eu já posso tirar, ó. Já posso tirar aqui que eu amarrei, ó. Já posso tirar esse amarrilho aqui. Já posso tirar tudo. Por quê? Porque minha planta já tá bem enraizada, ela já tá bem firme. Porque assim, a planta, a orquídea, ela tem essa necessidade de se sentir firme, de se sentir segura, para que ela possa enraizar, soltar o enraizamento para poder se fixar no lugar que ela está sendo cultivada, seja num vaso de plástico, num vaso de barro, no tronquinho, numa telha, em qualquer lugar. A orquídea ela se desenvolve em qualquer lugar. Basta você deixar ela firme, certo? Então é muito simples, pessoal. Para você que tem dificuldade, é isso, ó. Você prepara um bom substrato, você deixa sua planta firme, você não pode enterrar o rizoma. Tá vendo que o rizoma fica para fora, ó. O que vai para dentro do substrato é as raízes, mas ela sozinha, ó, procura o substrato, tá vendo, ó? Como elas descem em busca da umidade que o substrato tem, ó. Tá vendo? Então, essas palhinhas assim secas, ó,
Não precisa se preocupar, é natural, ó. Tá vendo? É a proteção que o bulbo tem, igual, ó. Isso aqui, ó, mais pra frente vai ficar escuro. Tá vendo que aqui embaixo até já tá? Muita gente tem dificuldade e acha que é podridão. Não é não, pessoal. É a palha de proteção, ó. Aqui é uma palha de proteção do bulbo, que com o passar do tempo ela fica escura. Tá vendo aí, ó? Que coisa linda. Então é isso. Firmeza. A palavra-chave é essa, que é orquídea bem enraizada. Na hora do replante, deixe ela firme. Use palito de churrasco, use amarrilho, use barbante, use seja lá o que for, mas deixe ela firme. Tá vendo aí, ó? Olha aí que beleza. E aqui o meu substrato é pedra, carvão aqui, ó, tá vendo? Caquinhos de telha e por cima eu coloco um pouco de sfagnum para manter a umidade. Ó, as bolinhas de basacote. Ali, ó, adubação orgânica. Aqui no suporte também é basacote. Olha só, tá vendo? E faço também adubação foliar a cada 8 dias. Eu vou alternando. Uma semana manutenção, na outra semana floração. E olha só que beleza. Tá vendo? Eu costumo dizer que as raízes, eu fico mais feliz quando eu vejo isso aqui do que até mesmo a floração. É claro que eu fico feliz também com a floração, mas quando eu vejo isso aqui acontecer, eu já sei que consequentemente a floração vem. Porque uma planta bem nutrida, uma planta bem enraizada, a resposta é certa. Ela lhe responde com a tão sonhada floração, porque é assim. Nós que cultivamos orquídeas, tudo que a gente quer é ver a planta florida, né? Mas para ver a planta florida, a gente precisa oferecer condições para ela se desenvolver bem, se fortalecer e vir a tão sonhada floração. Olha só que beleza. Então é isso, pessoal, o vídeo de hoje falando um pouquinho, né? Assim, tirando a dúvida, né, das pessoas que não conseguem. Verifique se sua planta está firme, seja lá onde for, como eu falei. Vaso de plástico, vaso de barro, tronquinho, não importa. O importante é ela estar firme, certo? Então, pessoal, o vídeo de hoje é esse, né? Falando um pouquinho sobre as raízes, sobre a firmeza. E se você ficou com alguma dúvida, é só deixar aqui abaixo nos comentários. Não esqueça de me seguir lá no Instagram, se você quiser. Se inscrever aqui no canal. Seja muito bem-vindo, você que está passando por aqui e ainda não é inscrito, se inscreva, né? Ative o sininho das notificações. No box de informação, eu sempre deixo meu telefone, deixo o link do meu Instagram, deixo o link do meu outro canal também. E é isso, pessoal. Qualquer coisa vocês já sabem, é só perguntar. Se tiver alguma dúvida. Ah, outra coisa. Assim que eu replanto minhas orquídeas, eu costumo usar. É um complexo B, certo? Para estimular o enraizamento das minhas plantas. Também ajuda bastante, mas em primeiro lugar tá a firmeza, certo? Então, até o próximo vídeo. Qualquer coisa, pessoal, é só perguntar. Tchau.